meu nome é Duda do canal Virgínias e no vídeo de hoje nós estamos na Expo MAF 2023 e nós vamos fazer um tour pelo stand da Estado. Então bora pro vídeo! Renegade Bolt. Transform the way you weld with a battery-powered machine made to make history. Oi, nós estamos com... Vinícius, da ESAB. Prazer. Então pode contar um pouco pra gente sobre esse lançamento mundial? Certo. Essa é uma máquina que o foco dela é portabilidade para aplicações assim extremas, onde não é possível levar nenhuma energia de rede, assim como um gerador para fazer a solda, né? Então é um equipamento que ele leva 4 baterias DeWalt FlexVolt. Uhum. Foi um desenvolvimento da ESAB em parceria com a DeWalt, né? E ela tem capacidade para 24 minutos soldando direto os eletrodos. E isso a gente estima aí é por volta de 20 a 25 eletrodos que você consegue derreter nas baterias, né? O grande lance dessa máquina, o grande diferencial dela é porque ela é a primeira máquina de solda híbrida que existe. Então, tanto você pode soldar com as baterias, ou você pode soldar com ela ligada na energia elétrica, ou ambos, que aí ela ganha um pouco mais de potência para ela trabalhar. Um outro ponto que é importante a gente destacar é que se o cliente precisa de uma maior autonomia, se ele precisa levar mais baterias para o lugar, né, aí ele consegue também levar outros pacotes, porque ela é destacável, ela é modular. Uhum. Então, se ele quiser soldar na rede, ele pode levar só o equipamento, e se ele quiser levar mais pacotes de baterias, ele também consegue. Nossa, que legal! E ela tem data para chegar aqui no Brasil? Ela deve chegar no Brasil em breve. Esse aqui é um primeiro lote de produção já após os protótipos, né? Então ela está sendo apresentada pela primeira vez realmente a máquina, né? E em breve a gente já deve ter ela no Brasil. O pessoal tem se interessado bastante também. É. E qual é a capacidade dela? Ela consegue chegar em 200 amperes quando ela está ligada na rede de energia, né? E quando ela está nas baterias, ela consegue chegar até 140 amperes. Ah, nossa, que legal! Ah, muito obrigada! Eu que agradeço. Hi, so what's your name? My name is Mike Salia. Pleasure to meet you. I'm Mary. And okay. We were wondering, what does this machine operate? This is a cutting machine. Mm-hmm. And it can make welding preparation cuttings. Uh-huh. As you can see here, this is a bevel. And if you have here a round circle, you can put a pipe in it, and then you can weld this. Oh, interesting. Because a straight cut, and you put a pipe in it, you cannot weld. It's not rigid enough. And we are cutting mild steel, aluminium, stainless steel, and we can deliver maximum 800 amps with a power source. And this machine has the application we call DMX. Mm-hmm. That stands for Direct Multi-Axis. Ah, okay. And we can swivel, yeah? Mm-hmm. So you can have a lot of different contours. Yeah, yeah. But we can also cut straight with that unit and do the welding preparation. So we can cut 0 degrees until 45 degrees. Yeah, and we can mark with the same torch. So now I present this to you. Oh, thank you. You can have it. Ah, seriously? Yeah. Oh, thank you. Thank you so much for the interview. You're welcome. Thank you. Hoje nós estamos com... Evandro. Prazer. Conte um pouquinho pra gente sobre a linha Rustler, por favor. Então, vamos lá. Esse é o nosso último lançamento. Linha Rustler 455, 300 e 200. São equipamentos para soldagem de eletrodo revestido e MIG-MAG. Uhum. Qual que é o diferencial deste equipamento para o nosso modelo antigo? Primeiro, são equipamentos inversores. Mais econômico, soldabilidade melhor,
sinérgico. Outro ponto diferencial, quando você tem um equipamento convencional, você precisa ficar fazendo ajuste fino de acordo com o processo. Esse equipamento não, ele já tem linhas pré-programadas para aço carbono, inox, alumínio, ou seja, você define no equipamento qual que é o material que você vai estar soldando, qual que é a espessura do arame que você vai estar soldando, e o equipamento ele vai fazer um pré-ajuste, ele vai fazer uma pré-setagem que vai melhorar muito a sua performance na solda, o seu cordão, e vai ficar muito mais legal do que quando você tem aquele equipamento mais antigo, mais tradicional, que você tem que fazer toda a regulagem. E a gente tem um equipamento que é mais para a indústria, um equipamento de 400 amperes, trifásico. Eu tenho um equipamento que é para a indústria intermediária, uma serralheria, que tem redes monofásicas, rede trifásica. Esse equipamento aqui é muito legal, que é o seguinte, você pode trabalhar com ele tanto no trifásico quanto no monofásico. E ele tem um reconhecimento automático de tensão. Você não precisa mais se preocupar com aquela chavinha, se está em 220, 380, o equipamento não vai queimar por causa dessa variação, entendeu? E esse é um equipamento bem robusto, aquele equipamento para você ter na sua oficina, para pequenos reparos. É um equipamento unicamente monofásico, solda com rolo de 18 kg e toda essa linha tem todo esse benefício de ser uma linha sinérgica que já tem parâmetros pré-programados para melhorar a sua performance de solda. Nossa, que legal! Que legal! Adorei! Oi, eu sou a Duda. Qual é o seu nome? Olá, Duda. Eu sou o Leandro. Eu sou especialista em desenvolvimento e aplicações aqui na ESA. Tá? Interessado em saber o que essa máquina opera? Esse aqui é um robô colaborativo. Mas o que a gente está falando quando quer dizer que é um robô colaborativo? É que ele pode estar trabalhando igual ele está aqui do nosso lado, coladinho com a gente. Diferente do que quando a gente fala com os robôs industriais. Por quê? O robô industrial ele precisa estar enclausurado num momento de segurança. Porque esse robô ele permite que a gente encoste nele enquanto ele está fazendo o trabalho. O que os outros robôs industriais não permitem. Esse robô, ele tem a programação dele, na parte de segurança dele, ele consegue enxergar que quando você sente um toque, ele vai parar. Dependendo da pressão que você faz nele, ele para. Ou até outra situação, que é o que é mais utilizado, você vai ensinar a ele o que ele vai fazer. Então você pega ele, literalmente, e leva ele para fazer o trabalho de solda. Igual, para que ele é utilizado? Pensa naquelas empresas pequenas, que fazem muitos produtos diferentes e não tem uma continuidade dos produtos. Sim. Então ele ia perder muito tempo para poder fazer o programa num robô normal, que ele ia ter que usar o TPU, o Pandas, que a gente fala que é o terminal de programação, e fazer toda a programação por ele. Isso demora tempo, dependendo da complexidade da peça. E dessa forma com que esse carinha trabalha, é mais fácil. Por quê? Você segura ele, leva onde você quer e salva os pontos. E ele vai repetindo aqueles pontos. Então, por exemplo, aqui, ó. Ele está fazendo aqui o que seria uma simulação de uma solda para a gente. Nessa solda, ele está fazendo uma solda filete com um sistema que a gente chama de wave. O wave é a questão do costura na solda. Então, por isso que ele está fazendo essas voltinhas enquanto ele está fazendo aquele movimento ali. Ali, o que quer dizer essas voltinhas, esse wave que ele está fazendo? Ele está aumentando a largura do cordão de solda. Então, ele está fazendo a solda nesse movimento aqui. Ó. Então, ele fica aumentando a quantidade de material, tanto superior quanto inferior. Isso a gente utiliza para diminuir a quantidade de passes de solda numa peça. Entendeu? Poderia ser feito de forma linear, um cordão simples apenas. Mas em algumas situações a gente usa esse sistema para nos facilitar no dia a dia. Mas igual eu falei para vocês, como que ele vai operar? Deixa eu parar ele aqui. Vamos parar ele aqui. Deixa eu liberar ele em movimento. Tá vendo que eu só libero o movimento dele aqui? Pode segurar. Leva ele pra lá e pra cá. Olha como é que ele é levinho. É. E ou seja, ele soltou todo o movimento. Então você consegue fazer tudo isso com ele. Você consegue pegar ele e ensinar pra ele o que vai fazer. Tudo isso tem aqui na tela. Você vai seguindo passo a passo. Tem um botão que ele te libera pra você ensinar o ponto. É muito simples. Esse robô, ele é voltado pra quem? Para quem nunca viu um robô, está trabalhando com robô. Então, dessa forma, você consegue ter o quê? Uma automação sem a necessidade de uma alta capacitação técnica para isso. Você não precisa ter um curso da NASA, vamos falar dessa forma, para operar um robô desse. Pensa num videogame em tamanho real. É isso. É um simples videogame na vida real. Você está operando ele de uma forma bem mais didática, bem mais
aproximada de você, bem mais humana, vamos usar esse termo. Por quê? Você está tendo contato com ele, você está movendo ele como você quer. Quando a gente fala dos outros, a gente não faz dessa forma. A gente usa somente o terminal de programação. Aí fica aquela programação mais bruta, aquela programação que você precisa de um treinamento para você entender o que você vai fazer para não colocar em risco a sua vida, que está ali fazendo um movimento, como a vida de qualquer outra pessoa que está em volta. Ou até você pode colocar uma situação que você faz um robô bater no outro. Então tem essa característica. Então essa é a ideia desse robô, para que ele trabalhe no que o pessoal gosta de chamar que é a Golden Zone, que é a área que o operador está aqui, ó. Essa área que está na frente do operador. Então poderia, por exemplo, estar de frente para ele, igual eu estou de frente para você, o robô aí ou o robô aqui, você trabalhando com ele, lado a lado. Sem perigo dele te machucar e sem perigo de você fazer alguma coisa que vai prejudicar ele também no trabalho dele, você deslocar ele alguma coisa. Se a gente encosta nele, ele vai parar. Tudo isso depende da programação que você fizer. É coisa simples, muito didática. Você faz o programa, se você encostar ele para, se eu encostar mais forte, ele desarma todo, se eu apertar um botão ele volta a trabalhar, tudo isso você faz de forma simples, numa tela bem intuitiva, que tem tudo traduzido, tudo bonitinho, que fica muito mais fácil do dia a dia. E aí você tem essa facilidade que qualquer pessoa, mesmo que nunca mexeu num robô, pode mexer tranquilamente, entendeu? Bastante. É, essa que quando a gente está falando desse sistema colaborativo, a gente fala isso, dessa integração homem com máquina. Está trazendo para que a pessoa fique mais perto do sistema do que a gente está numa indústria. Porque quando você está na indústria, é aquela questão, robô fechado, ninguém chega perto. É. Aqui a gente está do lado da máquina, a gente está trabalhando com ela e ela está a nosso favor, ou seja, eu posso trabalhar que eu não tenho risco de machucar com ela. Essa é a característica desse equipamento. Bom, Duda, agora é o seguinte, a gente até mudou de robô agora, porque eu vou te fazer um convite fenomenal. Você vai fazer o programa no robô agora, de forma colaborativa. Okay. Porque igual eu expliquei aquela hora, a gente pode fazer o programa por aqui, deixa eu até fazer ele movimentar aqui para vocês verem, olha lá. Eu tô fazendo por aqui pelo TP, só que a Duda vai fazer diferente. A Duda vai ensinar o robô a trabalhar. Então a gente vai fazer aqui um movimento, a gente não, você vai fazer um movimento, simulando o que seria para o robô vir e fazer um trabalho aqui nessa peça. Perfeito? Ok. Então vamos lá. A senhorita tem a gentileza de pilotar o robô, que agora muito ele está por sua conta. Okay. Sua conta e risco. Vamos lá. Pode segurar. Ele vai mexer. Ele está livre. Leva ele no primeiro ponto, igual eu te falei. Chegou no primeiro? Segura. Tem que segurar ele na posição. Gravei o primeiro ponto. Uhum. Leva ele lá embaixo agora. Só não encosta na peça. Pode ir? Pode. Foi o segundo. Agora leva ele lá no terceiro ponto. Leva ele mais um pouquinho pra cá. Torce ele à frente, o narizinho dele pra baixo. Opa, o que, que eu falei? Forçamos demais. O que, que eu tenho que fazer? Eu só cancelo, libero de novo e a gente faz o giro. Deixa eu fazer o giro pra te facilitar. Ah, obrigada. Agora leva ele na posição que você quer. Chegou na posição? Uhum. Salvei mais um ponto. Ele já criou aqui, ó, três pontinhos. Uhum. Ele deu a falha dele de novo, correto? Uhum. Vamos ver o programinha agora que você fez? Ok. Vamos lá, ó. Eu vou ligar ele. Ele vai ficar verdinho e vai trabalhar sozinho. Então agora tudo que você ensinou pra ele, ele vai fazer sozinho. Ele foi no primeiro ponto, uhum, aproximou da peça, ele colidiu. Mas por que ele colidiu? Lembra que a questão que você colocou é muito perto da peça? Uhum. Como no final do programa ele estava diferente, ele tinha que fazer uma correção. Deixa eu tirar a peça e vamos deixar ele sozinho para ver. Ok. Porque o que, que aconteceu? Como ele tá, a distância era pouca, ele tem que fazer o que a gente chama de interpolação. Então ele faz a correção para chegar lá naquele ponto. Ah. Se você tivesse levado ele na mesma condição aqui, lá ele tinha feito o cordão retinho. Uhum. Só que como a gente mudou essa posição da caneta, ele tem que corrigir a posição da caneta. Então, exatamente o que você fez, ele também fez. Uhum. Então, não é só a questão de movimento. Ele está entendendo como um conjunto, qual que é a melhor condição para ele trabalhar. Então, ele faz isso de uma forma bem prática, bem simples, igual você viu. Porque, ou seja, qualquer pessoa pode programar tranquilamente. Ah, entendeu a situação? Sim, sim. Tá aprendido? Aprendi. Muito obrigada. Por nada.